Tudo pelo vídeo. Venha que eu vou postar o vídeo que tá lindo. Venha. Eu também tomei. O povo não vê isso não. Vê só o close. O Albert tá apaixonado pelo piloto desde que chegou. Já disse que Albert é do babado. Tá grande, velho. Oxe, mas qual é a sua, hein, macho? No carro, é? Pode, meu filho. Vem cá. Quer botar gasolina no carro, é? Que carro? Querido. Olha pra trás. Cadê? Mulher, opa, aqui. Mas o vídeo pegou. Pegou. Pronto, véio. É o que importa. Gente, o carro dela já tava aqui. Ah, eu sou organizado, você sabe disso. Rapaz, ela não brinca em serviço não, né, Regina Jordan? Olha que lapa de braço é isso. Deixa o rapaz. Ei, bicho, você tava com uma mulher ontem com o rabo, não, tirando foto com o rabo. Ali era Bianca Nicole, não era não? Não. Eu tava suspeitando. Conhecia não, esse daqui, toro da gota. Ó, em São João já vou lhe procurar, viu? Pra quem? A toda.